Todas as histórias aqui contadas são histórias fictícias, porém baseado em fatos reais e existentes. Por isso, dá bastante trabalho fazer todo esse conteúdo e, como forma de agradecimento, pedimos seu like e, se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, ative o sininho e não esqueça de deixar o seu comentário, pois ele aparecerá no fim dos próximos vídeos. Muito obrigado e bom vídeo. Eu sempre fui um tipo de pessoa que gostava de ouvir o que os mais velhos tinham a dizer. Sempre achava impressionante as suas histórias, e como as histórias da minha avó não eram diferentes. Eu sempre fui uma pessoa da cidade grande, porém, a família do meu pai era do campo. Mas, vez por outra, a nossa família iria para a fazenda e outra minha avó vinha para nossa casa na cidade grande. Mas ela não gostava daquela vida agitada. Justamente na noite que minha avó chegou na nossa casa, estava chovendo bastante e ouvimos um barulho bem estrondoso. Do nada, acabou a energia. Nesse momento, estávamos jantando e conversando à luz de velas, e que no fim acabou ficando um clima legal e divertido com todos reunidos. Após a janta, ficamos na sala. Entre conversas para lá e para cá, minha avó começou a contar histórias do seu passado, só que não era qualquer tipo de histórias, era daquelas que ao terminar de ouvi-las, certamente iríamos querer dormir com os nossos pais. Bom, então ela começou. Quando ela era criança, ela morava em um sítio chamado Pedra Grande. O nome do sítio se dava porque lá tinha uma pedra gigante e onde no topo tinha uma cruz. Por que estava lá, ninguém sabia, mas então assim ficou o nome. Este sítio ou pequeno vilarejo tinha bem poucas casas. Minha avó falou que a primeira casa na entrada do sítio era da família dela e que após a casa dela, seguindo o caminho, havia uma ponte feita de terra mesmo, que dividia um grande lago e do outro lado vários bambuzais. E seguindo o caminho à frente, existiam algumas casas, uma pequena capelinha e bem ao lado da capela um cemitério, onde os mais antigos do vilarejo eram enterrados. A vida lá era bem tranquila, pelo que ela contava. As crianças brincando, os pais trabalhando nas plantações e todos os domingos ia à igreja. E assim eles viviam nessa rotina. Até que um dia uma caravana do circo chegou ao pequeno sítio para se apresentar por alguns dias. Então, foi daí que todos se animaram, pois era algo novo por ali, coisa jamais vista. Mas no circo tinha o dono, que, segundo minha avó, era um homem charmoso e muito atraente, e que todas as moças estavam de olho. O rapaz era bem apessoado e de lábia sem igual, sabia como conquistar qualquer um. Com o passar de uma semana, justamente quando o circo estava de partida, alguns pais acusaram o dono do circo, o moço bem apessoado, de ter mexido com a honra de suas filhas. Ao total, eram 6 moças que tinham caído na lábia do moço. A esposa do rapaz, ao saber, ficou enfurecida com a história. Segundo minha avó, depois de todo esse alvoroço, a mulher falou que iria acabar com a vida do moço
e disse em voz alta na frente de todos que ela era filha de ciganos e que naquele dia ela amaldiçoava as mulheres que com o esposo se deitou. Então, nessa hora, todos do pequeno vilarejo se assustaram e fizeram sinal da cruz como forma de repreender aquela praga. Daí, todos do circo foram embora e a vida por ali voltou à sua rotina normal. Com o passar dos meses, algumas das moças começaram a sentir-se estranhas. Porém, para a surpresa de alguns, 5 das 6 moças descobriram que estavam grávidas, todo do mesmo rapaz, o dono do circo. Ao descobrir tal coisas, alguns pais ficaram inconformados, pois naquela época isso era uma das maiores desonras para a família e sinal de vergonha para a filha. Alguns pais já estavam dizendo que após o nascimento do bebê, a filha iria para outra cidade, e outros que a criança seria entregue ao orfanato, e assim foram sendo decidido o futuro dos filhos e das mães. E o tempo passa até o dia do nascimento das crianças, que por sinal todas as 5 entraram em trabalho de parto em intervalos bem próximos. E como a parteira não podia atender na casa de todas ao mesmo tempo, as famílias resolveram levar todas para casa e uma delas, pelo fato de ter a casa maior e caber todos ali. Eis que, para o susto de todos, as 4 primeiras crianças nasceram mortas. Toda a esperança se tornou choro e desolação entre os familiares, até que a última das 5 crianças nascem e a parteira fica horrorizada com o que acaba de ver. Aos braços, ela mostra algo que não parece humano, um bebê que mais parecia ser metade criança, metade animal. Algo coberto por muito pelo e que tinha dentes fora da boca. Era algo tão assombroso que até mesmo a parteira não quis segurar por muito tempo. Foi daí que se percebeu que as 5 crianças nasceram mortas, e nesse momento o padre repreendeu tudo aquilo e lembrou da praga jogada a todas as moças que tinham se deitado com o marido da mulher do circo. Todo em momento se tornou silencioso, diferente dos choros de criança que eram esperados. Então, os familiares resolveram enterrar as crianças no cemitério do sítio. Porém, o padre acabou não deixando. E ao ser questionado, ele falou que aquelas crianças eram fruto de uma maldição e que não deveriam ser enterradas em Terra Santa. Como o cemitério ficava no mesmo terreno da igreja, então não poderiam enterrá-las lá. Depois de não saberem onde enterrar, alguém da família sugeriu enterrar próximo aos bambuzais que ficavam na entrada do sítio, e assim foi, as 5 crianças enterradas fora do cemitério. Após esse dia, algumas das moças não quiseram mais continuar vivendo no pequeno vilarejo e resolveram ir embora e tentar esquecer tudo o que tinham vivido. Outras, por outro lado, resolveram ficar e tentar levar a vida. Até que em tempos de lua cheia, começou a se ouvir choros de crianças vinda dos bambuzais, onde as crianças foram enterradas. 2 das moças que ainda moravam por lá começaram a dizer que estavam tendo sonhos perturbadores e que não aguentava mais ouvir o choro das crianças toda vez que era noite de lua cheia. Até que, em meio a toda essa angústia, uma das moças decide tirar a própria vida. E claro
que abalando a todos dali. E na noite seguinte, a segunda moça também resolve ter o mesmo destino, e abalando mais ainda todos do sítio. E com isso, a pedido dos familiares das moças, o padre resolveu ir rezar os túmulos das 5 crianças, e assim colocando calma às almas. E nunca mais, em nenhuma noite de lua cheia, se ouviu o choro dos bebês.